Primeiro filme do curso, um documentário sobre as eleições de 1982, que por diversos problemas, inclusive técnicos, não pôde ser montado. Daí, dos 30 e tantos alunos do curso, sobraram uns 10, e uma vontade muito grande de concluir um filme. O Esganzela se foi e a gente acabou por rodar uma história do Valente Xavier. Corte. Eu e o Demetrio escrevemos um roteiro, começaram os ensaios e usamos atores amadores, sem experiência em cinema. Foi difícil encontrar uma boa dupla para o filme. Havia um problema de tempo, era fim de ano, Natal, Ano Novo, e ninguém tinha tempo para nada. Além do Valêncio ter dado um prazo para se terminar de filmar. Numa daquelas noites, a gente saiu da Cinemateca e ali em frente estava a nossa resposta. Uma jovem prostituta, muito bonita, que aceitou fazer um teste para o filme. Corte. Bom, ela aceitou e na noite seguinte deixou-nos perplexos com a sua capacidade e sensibilidade para representar. Parecia que o nosso problema estava resolvido. Doce desilusão. Houveram muitos outros problemas. Primeiro, mulher da vida não pode entrar em casa de cultura, que é mantida com dinheiro do povo. Segundo e mais importante, a aproximação de dois mundos opostos é perigosa para os dois lados. Ou seja, o gigolô sentiu o perigo e proibiu a moça de fazer o filme. E o diretor curtiu um misto de compaixão e solidariedade. A moça de estrada, depois veio o Mauro Alice de São Paulo, no carnaval, e montou o Virago. O resultado foi incrível. Não era nada daquilo que a gente esperava. Roteiro define na montagem. Conversamos e decidimos remontar o filme.
Só que aí entrou a troca de cargos nos órgãos públicos. E ninguém sabia, nem assumia nada. O filme ficou parado 6 meses, até a nova montagem. Filmaram-se novamente os créditos. E para cada fase, um longo tempo de espera para a liberação de verbas. A dublagem foi feita em São Paulo e tudo leva muito tempo. Mas o filme, depois de 1 ano e pouco, ficou pronto. E o resultado é apenas razoável. O que vale é toda essa experiência, o convívio com outras pessoas, novas amizades, o fortalecimento de certos ideais, o abandono de certas ideias que não resistiram ao contato com o poder, com o Estado. Enfim, todo um aprendizado de uma arte difícil e coletiva como é o cinema. Você sentiu em seu corpo as mágoas.
embarcados, trabalhador dos passos cansados, de marcados passos, trabalhador cansado, passos marcados, trabalhador dos passos cansados, de marcados passos, trabalhador cansado de seu próprio destino, trabalhador. As portas fecharam-se nestas armadilhas de mel, calos em suas mãos, trabalhador. Você está molhado, trabalhador dos passos cansados, de marcados passos, trabalhador cansado, passos marcados, trabalhador dos passos cansados, de marcados passos, trabalhador cansado.